E aí, gente, tudo bem? Vimos mais aqui um unboxing da Allianz, um unboxing envolvendo um suporte para telefone. Realmente é uma coisa muito útil, né? E vamos aqui, vamos abrir. Veio com uma lacra simples. Pacote simples, plástico simples, meio aberto aqui. O produto veio com uma valia aqui, ó. Dá pra ver. Ele não é com aquele tipo de papel que abre aqui, né? Vai ter que cortar. Como já tá aqui, vou cortar por aqui. Produto de metal. Comprei com essa tranca aqui para poder fazer essa liberação aqui, né? Vou botar aqui um aparelho e ver como é que ele funciona. Opa, girei pro lado errado. Agora sim. Produto para um celular de uma tela um pouquinho maior, né? Enfim, mais ou menos essa ideia aqui. E ainda pra mim vai me servir bem, com o telefone que eu uso é esse que eu tô gravando aqui, que tem 1 polegada, ele é um pouquinho maior. Se eu já colocasse uma capinha nele aqui já ia servir. Ó, aqui gira, uma maneira mais truncadinha. Interessante. A outra parte, aqui a proteção para não arranhar, né? Os parafusos, mais a entrada, desculpa, o parafuso e as chaves Allen. E aqui, meio que é para colocar, né? A forma aqui, enfim. Vamos dar aquela pausadinha aqui e já colocar ali no guidão e deixar prontinho para mostrar para vocês. Já volto. Olá, gente, continuando então o vídeo. Ele ficou aqui, ó, nesse centrinho aqui. Infelizmente não vou poder conseguir mostrar com o telefone, né, porque é o que eu tô usando agora para gravar para vocês. Mas ele ficou aqui, ó. Tá aqui. E sempre dá esse estralinho para passar para cá. Como é que eu quero? Se eu quero ele mais perto de mim ou se eu quero pro outro lado, se eu quero mais longe de mim, né? Tem uma folguinha aqui, ó, toda vez que eu passo aqui, ó. E tem uma folguinha. Vou deixar ele dessa forma aqui, ó. Tá bom, gente? Caso tenham gostado, por favor, compartilhe. Triplo C, né? Compartilha, comente e curte. Tá bom? Espero na próxima vez mais um vídeo com vocês aí. Muito obrigado. Tchau, tchau.